Aí eu parei no frentista e falei, viu, como é que faz pra entrar? Ha! Matheus Ceará, conta uma piada aí, não sei o quê. E eu com ela com pressa pra caralho, tipo assim, parar com o meu negócio aí. Ah, 10 minutos, desce aí. Aí ele dá aquele, ou! Oh! Tá aqui, ó. Só que esse ou nunca sabe quem é. Esse ou já aconteceu isso com você? Que já. Já aconteceu? Já. O ou! Ou! Ó quem ideia. Tá aqui, ó, cara. Quem? Ó da praça lá, ó. Cara. Que praça? O cara, tipo, um tesão do cara. É, Max, é. Liga não, não sabe o que é não, será. Grava um vídeo pro meu tio aqui.